paródia do Oxi que Viaje. Já vai deixando o seu like. Eu vou chamar meu mano, sai daqui e vai. Tu só vive apanhando, bora passe aqui, bora gen rapaz. Covardia, você bateu no meu irmãozinho, hoje é o dia. Vai apanhar se você não fugir, é o quê? Meu irmão, vamos fugir daqui. O bicho vai pegar, vou te caçar. Saiba que eu já te vi, você é trouxa. Agora te pego daquele jeito, vou esmagar os seus dedos. Descobri o seu segredo, é Joaquim. Se você gostou dessa paródia, já deixa o like. E eu vou dar coração a todo mundo que comentar hashtag Homem-Aranha. E siga o Oxi que Viaje no Instagram.